Galera, hoje eu tô aqui pra mais um vídeo aqui no canal. E hoje a gente vai fazer a melhor coisa de todos, né, pai? Isso. A gente vai acender uma fogueira. Que aqui, ó, tem batata doce enrolada no papel alumínio. Que a gente vai comer mais tarde, né? Exatamente. A gente vai acender a fogueira, né, Tubalinho? Tubalino, dá licença. Não, não vou dar licença não. Dá licença. Vai. Acende. Meu Deus. Meu Deus. Acendeu. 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 Tá pegando fogo, bicho. Tá pegando fogo, bicho. Guido, não chega perto não, hein? Não chega perto não. Primeiro a gente colocou as folhas bem secas, para Que pegar isso? o fogo e puxar o fogo para dentro da fogueira. Por que tá fazendo esse barulho? Está instalando porque as folhas estão bem secas. Ah, Normal. gente, coloca a minha do outro lado. Não, ela vai entrar, ó. É? O fogo entra. Pelas folhas, porque lá dentro também tem folha. É? Olha aí, o fogo ele pega sempre de baixo para cima, tá vendo aqui? A parte de cima aqui, ó. Uhum. Tá pegando fogo. Olha, tá saindo a fumaça, tá vendo a fumaça? Olha a fumaça, galera. Dá pra ver? Fumaça. E olha o que eu trouxe pra cá. É, não joga esse lagarto no fogo, pelo amor de Deus. Gente, olha o tanto de fumaça. Vamos nos aquecer. Aquecer. Gente, olha a fumaça. Olha só esse. Vai. Gente, tá pegando muito fogo. Ah, não, tá apagando agora. Ah, não, ó. Ah, não, Tá porque tá pegando entrando, né? Pode ver que ele tá lá dentro, ó. Aqui fora tá apagando fogo. Isso, porque já tá acabando a folha que tá aqui do lado de fora. Ah. Gente! Olha o fogo. Eu vou colocar mais folha. Não, tá perigoso, tá perigoso. Ih, tá perigoso. Entrou, já tá pegando lá dentro da madeira. Vamos preparar uma aldeia aqui em casa? Ué, cadê a tinta? Fumadendo, Pra fazer pintura. O Tudo levou lá pra dentro. Que é? O Tudo levou lá pra dentro. Tá filmando? Calma aí, vou pausar. Galera, eu peguei aqui a tinta pra fazer a pintura corporal. Gente, olha o fogo. Guido, não chega perto. O que é isso caindo? O quê? Esse negocinho branco. Não tá caindo, não. Olha a fumaça. Cinza que sobe e cai. É? Guido, não chega perto. Calma, filho, não tá chegando perto, não. Vai. Tu vai se queimar. Como não? Papai sabe das coisas. Ah, isso aí tá molhada, Guido. Isso não tá seco. Agora com fogo já grande não tem problema. É? Agora não, Olha a folha, galera. pode fazer fumaça. Tá queimando. Quer? Ela faz mais fumaça. Quando você pega uma olhada, faz mais fumaça. Não, Guido. Não, deixa que eu jogo. Pode chegar mais perto. Não, Guido, para de tacar folha. É porque eu tô tentando. Ô, Guido, não taquei nenhuma. Eu tô errando. Pega ali, eu vou chegar com você. Até onde você pode chegar. Pega uma folha. Não, tô com medo. Pode, cara. O fogo não pula, não. Ele só fica quente. É, até aqui? É, pode. Quem fez isso? O quê? A madeira se mexeu. Em cima é o que tá mais quente. Você consegue chegar mais perto aqui do Oh! O calor do fogo, ele sobe. Pai, não chega perto. Tô com medo. Papai vai se queimar. Vai sim. Aí não, filho. Aí não. Não pode colocar coisa e segurar. Porque aí o fogo pode subir pela coisa que você está colocando. Olha ali, ó. Ó. Meu Deus! Alguém vai se queimar aqui nesse vídeo. Eu acho que vai ser eu. Galera, olha o que meu pai colocou. Olha o barulho. Tá na hora da pintura corporal. Galera, eu vou pintar o Guido. Vai, Guido. Ó, calma.
Eu vou pintar ele e já volto pra vocês. Galera, a gente já se pintou. Olha a do Guido. Olha a minha. Dá pra ver? Eu acho que não, né? Tá muito sol. E galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e tchau!